agrônomo, cara. Galvão, Galvão. Olha, quantas vezes eu venho aqui. Cai. Galvão leva o jeito aí, fazendo o blogspot.com. Leva o jeito ou não? Se ele treinar, ele é um craque em tudo que ele faz, né? Então eu vou deixar ele lá no palco, lá bem distante da mesa, pra ele não roubar meu lugar daqui. E na mesa de botão normal do primeiro milênio, será que ele é melhor? Aí é um pouquinho mais simples, mas ele pega jeito fácil, ele é super antenado com essas inovações tecnológicas. É só questão de deixar ele 10 minutos aqui que ele vai dar um nó tático no adversário. Pode, obrigado.